É importantíssimo a gente trazer esse assunto aqui para os colégios de presidentes, né? Ainda mais com representação nos estados, porque os estados possuem diferentes potenciais de produção desse biogás. Uma honra a gente poder falar dessa tecnologia que precisa de tanto incentivo, né? Que precisa de políticas públicas orientadoras, né? Para colocar essa fonte na matriz energética. A gente precisa de apontamentos dos gestores, dos governadores, de deputados. Precisamos de apoio para desenvolver essa tecnologia. Então é fundamental que os CREAs nos auxiliem nisso, né? E a mútua, né, de forma igual, também pode proporcionar esse financiamento de capacitação de profissionais para estarem posicionados nesse setor.